prefeito Edir Brandão esteve na manhã desta terça-feira visitando uma escola nova aqui no bairro de Jussarau. Será a primeira escola em tempo integral do município. E ele veio fazer uma vistoria, né, a escola está em fase de acabamento. Então vamos conversar com a vereadora Elisa Patrícia Tere e também com o prefeito Edir Brandão, que fala sobre o que fala sobre a entrega da escola, que acontecerá dentro de poucos dias. Vem visitar, fazer a vistoria aqui numa escola que está em fase de acabamento ainda, né? Próxima semana estará sendo entregue. Importante que será a primeira escola em tempo integral da rede municipal de ensino. É um avanço grandioso para o nosso município e é com grande honra que estamos aqui junto com o nosso prefeito Edvan Brandão, nossa secretária doutora Rosilda, fazendo a visita na vistoria nos finais da escola Emília Alves, que será entregue nos próximos dias para toda a comunidade, onde serão ofertadas 100 vagas em tempo integral, onde as nossas crianças estarão aqui proporcionando um aprendizado com mais qualidade. Pela manhã estarão em sala de aula, no contraturno estarão em outras atividades, como esporte, brincadeiras, sempre proporcionando aquilo que for melhor para o futuro do nosso município. Então, investir na educação é investir no nosso futuro. Então, o nosso prefeito Edvan Brandão está de parabéns por isso, por acreditar no futuro do nosso município através da educação. O prefeito Edvan, hoje o senhor faz uma vistoria aqui nessa obra da Escola Emília, que será a primeira em tempo integral, né? Então, mais um sonho realizado para a comunidade bacabalense. Com certeza, o prefeito Edvan Brandão tem realizado vários sonhos no município de Bacabal, especialmente quando se trata da educação das nossas crianças, do nosso alunado. Nós estamos visitando hoje, nesse dia tão importante, um dia inesquecível para mim como gestor, para as pessoas que têm me acompanhado, para a secretária Rosilda, a nossa vice-prefeita Graciete, os nossos vereadores, fazendo essa visita que dentro de poucos dias nós vamos entregar a primeira escola de tempo integral no município de Bacabal. Sempre lutei para isso e Deus me deu a oportunidade, antes de sair do meu mandato, nós entregar também uma escola de tempo integral. O prefeito que tem realizado sonhos e nós vamos continuar com esta missão, com essa determinação que Deus me deu, que é cuidar da educação do município de Bacabal com muito carinho, com muito amor. Nós somos um prefeito preocupado com o bem-estar de todas as áreas do município de Bacabal, mas a educação tem sido uma das minhas maiores prioridades. Não tem sido um gasto, tem sido um investimento para o futuro das nossas crianças, para o futuro da cidade de Bacabal. É assim que eu tenho trabalhado e, acima de tudo, demonstrado o meu amor e o carinho e o respeito que eu tenho para com o povo de Bacabal.